Olá pessoal, aqui é o Hermano, estou gravando esse vídeo no dia 31 de agosto de 2020. Vamos trabalhar com criptografia e certificação digital com foco na ferramenta OpenSSL. Neste vídeo nós damos continuação ao algoritmo TripleDES. Estamos aqui trabalhando com o algoritmo TripleDES com a ferramenta OpenSSL. Quando utilizamos ali a opção -P dentro do OpenSSL, nós obtivemos a informação do salt, key e vetor de inicialização, que é o initialization vector. Eu vou desenhar aqui, procurar mostrar uma maneira mais fácil de compreender como que é formada a mensagem, como que a mensagem é cifrada junto a tanto faz o algoritmo DES ou ao TripleDES com as informações de salt, key e vetor de inicialização. Vamos imaginar o seguinte, vou desenhar aqui. Imagine que a Alice preencheu uma mensagem qualquer e essa mensagem precisa ser cifrada com o TripleDES. Então, o primeiro passo é pegar o primeiro bloco aqui da mensagem e fazer um SHOR com o vetor de inicialização. Então, nós temos aqui, a gente aplica o SHOR aos dois algoritmos, perdão, aos dois blocos. Os dois blocos têm o mesmo tamanho e eles são enviados aqui para o algoritmo TripleDES. Estou um pouco mais lento aqui para desenhar, mas é porque eu estou utilizando o mouse, então fica um pouco mais lento. E tem uma chave criptográfica, que é a chave de 168 bits. Envio essa chave para o TripleDES. Como resultado, agora eu tenho o primeiro bloco B1 linha, que é o bloco 1 cifrado. Esse processo que a gente já conhece, a gente viu ali que o vetor de inicialização ele afeta apenas o primeiro bloco, mas ele é chamado vetor de inicialização porque ele é aplicado somente na inicialização da cifra. Quando for cifrar o próximo bloco, olha só o que ocorre. Vamos usar aqui outra cor e vamos colocar aqui ó, B2. Segundo bloco de 64 bits da mensagem vai ser cifrado. Então é feito um SHOR com o bloco anterior que foi cifrado. A mesma chave que eu vou colocar K de novo só para a gente saber aqui que está sendo utilizada a mesma chave. Essa informação e esta informação são enviadas para o algoritmo TripleDES. E como resultado nós temos aqui o segundo bloco cifrado, B2 linha. E pronto, o que nós temos aqui é um encadeamento, porque o B2 linha, que é o segundo bloco cifrado, ele vai ser usado como vetor ali para o próximo bloco, que é o B3. E assim por diante, o B3 linha vai ser usado para o B4 até fechar o tamanho total da mensagem. Então, o que nós temos aqui é um encadeamento, ou uma corrente, que a gente pode chamar aqui, em que nós temos o que é de diferente, a utilidade do vetor de inicialização está aqui, ó. O B1 linha, ele passa junto com o bloco 2 e passa a ser cifrado juntamente. Isso aqui tem um nome, isso aqui se chama cipher. Block. Chain. Que significa encadeamento de bloco cifrado. Ou seja, um bloco está encadeado ao anterior. Qual a utilidade de utilizar o vetor de inicialização? Isso aqui torna a tua mensagem cifrada mais segura. Porque, por exemplo, digamos que o bloco 2 e o bloco 7, eles são blocos similares. Se eles forem cifrados, eles vão sair o mesmo bloco cifrado. Se eu não utilizar encadeamento, claro. Se eu utilizar a cifragem de bloco comum. Mas se eu usar a cifragem de bloco encadeado, o que acontece? O bloco anterior ele serve como vetor de entrada para o próximo bloco que vai ser cifrado. E assim nós temos um novo bloco ali e fica difícil de trabalhar com esses blocos aí na questão de decifrar. Então a criptoanálise se torna mais difícil de ser aplicada.
No caso ali, por exemplo, uma mensagem da Alice para Bob, uma parte do bloco poderia ali facilmente, digamos, pegar uma parte de um texto, e essa parte do texto ela se repete ao longo da mensagem, e a Eve poderia perceber, opa, essa parte do texto é a parte que modifica o depósito. Então eu posso substituir aqui, mesmo não sabendo o que é o conteúdo, fazer um ataque de replay ou substituindo ali, ela consegue causar um resultado ali não autorizado na comunicação de Alice e Bob. Para isso, usando o CBC, que é o Cyber Blockchain, não é possível, né? Porque a mensagem, cada bloco que é modificado dentro de uma mensagem, ele depende do bloco anterior. Então vamos verificar aqui, o vetor de inicialização nós já compreendemos. Agora nós temos a mensagem aqui completa. E ao final nós temos aqui a mensagem cifrada. Então todos os blocos, quando eles vão são cifrados, nós temos aqui ao final o M', que é a mensagem cifrada. Então até aqui eu já sei onde está a chave, né? A chave é a mesma aplicada em cada bloco. A chave é aplicada no quando é usado o algoritmo TripleDes. O vetor de inicialização ele é usado lá no início da cifragem. E nós temos aqui por último o salted, que ele é incluído no início, são 16 bytes aqui incluídos no início da mensagem. Esse salted ali, ele não afeta a mensagem, ele afeta sim a chave e o vetor de inicialização. Então, por exemplo, o salted ele é útil ali quando a gente utiliza a ferramenta OpenSSL, alguma ferramenta que permite você usar senhas, né? Então, o salted ele é usado pela senha. E a senha, neste caso aqui, ela é convertida para uma chave e um vetor de inicialização. Não é o recomendável aí, por exemplo, fazer criptografias de backups, por exemplo, de dados aí que são necessários, podem ser necessário que seja, pode ser necessário que recupere mais tarde. Então, se a gente usar uma senha comum ali, a gente pode encontrar lá no futuro um OpenSSL de uma versão diferente e não conseguir decifrar pela senha, somente pela chave e pelo vetor de inicialização. Então, vamos ver aqui. Na página do OpenSSL eu tenho uma explicação melhor aqui de como que como que essa frase ela o passphrase, né? Como que essa senha é gerada. Então aqui ele diz o seguinte, ó, são vários argumentos aceitados pelo passphrase. Se não for passado nenhum argumento, será solicitado uma senha para o usuário digitar. E daí essa codificação da senha, né, a codificação de caracteres, tem uma regra aqui do próprio OpenSSL. Então, por isso essa senha que a gente utiliza ali, ela não faz parte do algoritmo de criptografia. O que faz parte do algoritmo de criptografia é o key e o initialization vector. A senha, ela é gerada aqui junto com o salted pelo OpenSSL. Tem até duas formas aqui, usando o TF8 para o TF16, ASCII, digamos, está usando o Windows lá, né, para o BMP String como segunda parte. Ainda mais tem diferença entre as versões também. Quem está usando aqui, que nem o meu caso, estou usando o OpenSSL, uma versão anterior, a 1.1.0, a codificação fica diferente da OpenSSL em uma versão mais nova, então não é recomendado, né? Então usar essas. Eu não recomendado, não digo o OpenSSL que está não recomendando, sou eu que não recomendo, porque isso pode causar diferenças ali entre o OpenSSL. O ideal é usar a chave mesmo criptográfica. Aqui tem uma explicação mais detalhada e quem quiser procurar, isso aqui é interessante também, o site do OpenSSL.org. É onde eu utilizo aí a maior parte dos comandos que eu busco aí encontrar na internet para repassar nesses vídeos, eu uso pelo site opensssl.org. Pessoal, basicamente era isso, apenas concluir aí a questão do uso de salted, né, vetor de inicialização e chaves dentro do TripleDes, junto com a ferramenta OpenSSL. Nos próximos vídeos aí a gente vai ter mais detalhes aí sobre como são feitas essas cifras. Obrigado pela atenção, até o próximo vídeo.